Olha só, maluco. TV está maluca. Não sei se assisto Cris ou filmes. E eu não fiz nada. Ô, Cris, mesmo que os olhos sejam muito separados, não vai ferir os sentimentos de uma garota. Eu sei. Não, com certeza não. Vamos ver se trocar de canal. Eu não sei. Tem que ver isso com ela. Mesmo que os olhos de uma garota sejam muito separados. Pois ele nasce. Aí, curou. Alex, ela tá aqui? Bug resolvido.